Ladies and gentlemen, after five rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. The judges score the contest 49-46, 49-46, and 49-45 for the winner by unanimous decision, Charles DeBrox Oliveira! Congratulations, sir. I'm here with the winner, Charles Oliveira. Charles, that was a true championship caliber performance. What a fight. What an incredible fight. And what a wild fifth and final round. Give us your thoughts on the fight. Isso foi uma performance digna de campeão, calibre de campeão, tremenda de uma luta, mas foi muito louca. Dá para falar o que aconteceu? Ei, primeiramente, queria agradecer a Deus pela essa oportunidade de ganhar. Obrigado, Nova York, por todo esse carinho. Essa vitória aqui sempre foi pra minha filha. Só que dessa vez agora tem um menino também, chamado Dominique. Essa vitória é pra você, meu filho. First of all, I'd like to thank God and I'd like to thank New York for this great win. Thank you for all the love. You know, my wins have always been for my daughter, but also now I have a son, Dominic. This win is for Dominic. Hey, esse é um dos caras mais duros que eu lutei. Esse cara merece estar aqui. Esse cara tem todo o meu respeito. This guy's one of the toughest guys I've ever fought. This guy deserves to be here. This guy's got all my respect. Well, you two have had two absolutely incredible fights. And Charles, I know this is a big risk for you taking this fight. You're one of the top contenders in the division. And with this victory, this should surely set you up for another shot at the title. Give us your thoughts on that. Cara, isso aí, você sabe que essa luta foi um risco você aceitar ele novamente, mas você sabe que essa luta você aceitou para ter uma chance no título. E agora? Hey, Hunter, Mickey, Dana, eu não sei cadê você. Quem é o próximo da fila? Eu posso ficar lá em janeiro, fevereiro, esperando? Quando vocês falar, quem vocês falar, eu sou o próximo. Uber! Hey, Dana, Hunter, whoever is next in line, I'll be right there first row in January. Whoever it is, I'm the next one. Charles Oliveira, ladies and gentlemen, congratulations, sir. Obrigado, Jesus. Esse é meu time. Essa é minha família. Olha, com todo o respeito do mundo, se for me bater, bate forte, porque se não me bater, eu vou sangrar e vou andar pra frente. This is my team. That's my family. With all due respect, if you're gonna hit me hard, because I'm gonna bleed, but I'm gonna keep pushing forward all along. Charles Oliveira, ladies and gentlemen,